ladies and gentlemen, aqui Valo Max. E bem-vindos a um vídeo diferente, porque hoje eu vou jogar um jogo chamado Escola ou Prisão. Exatamente. Eu tenho uma coisa que eu gosto de falar entre amigos e tal, que eu falo que a escola parece muito com prisão, né? Hoje em dia. Hoje em dia não, né? Acho que sempre foi. Só que assim, você tira os muros, um pouco dos muros, porque eu ainda era preso dentro da minha escola. Tanto que o dia que eu fui ter que cabular. Um dia que eu cabulei aula, não faça isso, mas um dia que eu fui fazer isso, eu tive que pular o muro da escola. Ou seja, eu literalmente fiz um plano pra fugir da escola. Olha que loucura, né? Mas tudo bem, vamos lá. Qual que é a ideia desse jogo, tá? A ideia desse jogo é que você começa assim, ó, vamos jogar, tá? Vamos iniciar aqui, ó. E aí ele mostra uma parada, um pedacinho de uma foto. Nesse caso aqui a gente tá vendo um monte de celular e tudo mais. Eu acho que é uma prisão. É uma prisão, exatamente. Caraca, nos Estados Unidos isso aqui. Contrabando de celulares de uma das cadeias. Que coisa bizarra. E a ideia é você conseguir acertar 20 desses aqui. Vamos pro próximo. Olha aqui, nós estamos olhando aqui. Eu acho que isso aqui tá, é no Japão. E como os olhos podem ser... Pode ser uma detenção juvenil, né? Mas eu acho que isso é uma escola. Boa, a escola na Coreia do Sul. Desculpa, japoneses. A parte oriental, eu não sei distinguir entre Japão, chinês, coreano. Me perdoa. Tá? Eu sou um ignorante. Então vamos lá. Isso aqui é uma escola na Coreia do Sul. Fechou, vambora. Isso aqui, deixa eu ver. Parece uma reunião escolar, né? Apesar que tem uma grade lá no fundo, tá vendo? Você começa a ter problemas com isso. Eu chutaria escola. Meu Deus, é uma prisão! Ok, eu fiz 2 pontos. Caraca, será que eu consigo chegar em 20 pontos? É sério, vai ser difícil. Vou jogar de novo. Porque quando eu começo de novo, tá vendo? Tá aqui, ó. Olha aí, né? Não, é outra foto, não é a mesma foto. Mas vamos ver. Talvez esteja só em ordens diferentes. Vamos ver. Eu acho que aqui é claramente uma escola. Boa, é uma escola na República Dominicana. Perfeito. Isso aqui, meu Deus. Ah, Jesus. Isso aqui tá com cara de escola, velho. Tá com cara de escola isso aqui. Porque eu acho que teria barras aqui atrás mesmo. Eu acho que isso aqui é escola. Aê, boa! O ônibus escolar aqui, ó. Isso é nos Estados Unidos, cara. Tô falando, tem uma coisa nos Estados Unidos que é assim, você bota uma prisão... A ideia desse vídeo veio com isso. Eu vi uma escola dos Estados Unidos e falei, isso aqui parece uma prisão. E aí depois eu vi uma prisão e falei, caraca, mas parece aquela escola. É bizarro isso aqui, tá? A aparência de escola e prisão é muito parecida. Lá nos Estados Unidos eu acho que é o mesmo arquiteto que faz os dois. Sem zoeira. Vamos lá, então. Próximo. Vários celulares. Eu acho que é prisão. Não é possível, eles me enganaram. Eles me mostraram aquele outro. De novo, acertei só 2. Cara, eu não vou chegar nunca em 20. Vamos tentar. Opa, tá repetindo. Isso aqui é prisão, certo? Boa, talvez repetindo eu consiga. Ah, meu Deus. Cara, essas barras... Isso aqui é prisão? Caramba, uma escola! Deus do céu, cara. Eu não vou acertar nunca isso aqui. Tá, vamos lá. Isso aqui é escola. Certeza. Escola no Brasil. Olha aí, o SESI Amazonas no Brasil. Muito bom. Um abraço aí pra quem mora no Amazonas, tá bom? Vambora. Próximo aqui. Olha aí, isso aqui... Escola ou prisão? Puta, tem arame farpado, velho. Eu não sei. Cara, eu vou chutar que é escola. Caraca, eu acertei! É um Brasil também! Uma escola que faz você se sentir como dentro de uma prisão, cria estudantes que se sentem e atuam como prisioneiros. Caraca, velho, que bizarro. Mano, a escola deveria ser um ambiente gostoso, sabe? Familiar, sei lá, uma coisa que você se sente feliz estando lá. Tem algumas escolas que é meio triste, as crianças estão ali presas das 8 ao meio-dia, ou sei lá, mais tarde, eu não sei como é que é o horário escolar hoje em dia. É a escola no centro de Ave Branca, eu não sei onde é isso, gente, de verdade, faço ideia. Opa, esse aqui a gente já viu que é escola, hein? Esse aqui a gente já viu que é escola, agora eu tô acertando. Esse aqui a gente já viu que é escola também, tá repetindo. Acho que a gente vai conseguir chegar mais longe, vamos ver. Eita, nós. Que é isso aqui? Parece que tem alguém aqui, mas tá todo mundo com a mão pra cima. Isso aqui eu acho que é pra tentar fazer me enganar que é uma prisão. Eu acho que é escola, tá todo mundo uniformizado, apesar que prisão também, né? Mas eu acho que é escola. Aê, a escola em Bangladesh. Caraca, e olha aqui, ó, sempre tem uma frasezinha, né, que tá falando, e aqui tá dizendo que é uma coisa brasileira, ó. Os pais precisam bater nos seus filhos para educar eles para que no futuro eles não sejam pancados pela polícia. Cara, que frase escrota. De verdade. Uma coisa que eu aprendi sendo pai é que bater nunca, maluco. Nunca. Sabe por quê? Porque comigo, meu filho confia em mim, cara. Meu filho confia em mim. Então, se você tem um pai assistindo que bate seu filho ainda, cara, repensa aí o que você tá fazendo. De verdade. Porque conversar, entender as coisas do seu filho é muito mais efetivo no long run, né? Que eu digo assim, pro futuro. Porque se for pra agora, você dá um tapa, ele para. Só que, e a confiança que ele tem pra você? Ou será que toda vez que você levantar o braço rápido, ele vai fazer assim, ó... Ah,
Você tá entendendo qual é o meu problema? Então, bater nunca, que você acaba com a confiança da criança. Ele até, ele até tenta educar isso aqui, fala que, na verdade, parece que é o contrário, né? Que as crianças que acabam apanhando, acabam sofrendo mais e aí a polícia vai pra cima. Apesar que polícia, eu não vou nem entrar aqui, porque a última vez que eu falei com polícia aqui, um monte de gente veio, o defensor das polícias aqui, falar que, ah, pelo amor de Deus, eu não vou entrar nesse mérito de falar de polícia, que o nosso sistema de polícia tem milhares de problemas, eu não vou nem começar. Vamos lá, isso aqui tá parecendo... Tá estranho. Eu ia falar que parece uma escola, né? Mas quem tá sentado em carteira são pessoas mais velhas. E eu não sei, parece que essa pessoa... Ai, será que é uma prisão? Eu acho que eu vou chutar prisão. Yes! Acertei, cara! Por causa desse cara aqui, ó, de rosa, eu achei que era prisão. E apesar dele estar em carteiras, eu não sei, esse cara pra estar numa escola, só se fosse uma escola... De supletivo, né? De pessoas mais velhas que estão tentando pegar o diploma. Mas aqui também é no Brasil, olha aí, ó. Porto Nacional. A Casa de Detenção de Porto Nacional Brasil. Eu não sei se isso aqui tá aí certa a tradução ou não. Porto Nacional, eu não sei. Vamos lá, tamo indo bem nessa aqui. Quanto é que eu tô acertando? Acertei isso aqui, 6 já. Cara, isso aqui é prisão. Certeza, isso aqui é prisão. O cara tá de laranja. Aê, boa! O cara tá de laranja, apesar que tem a bola de basquete ali. Mas nos Estados Unidos, laranja lá nos Estados Unidos é prisioneiro. Caraca, todo mundo com um casaquinho laranja. Isso aqui é pra enganar, mas eu acho que isso aqui é uma prisão. Yes! Prisão, tô acertando vários agora. Aí, ó, nos Estados Unidos também, tá vendo? Laranja é cor de prisioneiro novo, geralmente. Eu aprendi no Orange is the New Black que você entra na prisão com laranja, mas depois que você passa um tempo lá na prisão, aí você usa branco, uma coisa assim. É diferente. O laranja é pro novato, tá ligado? Pra saber que o cara é novo ali. Vamos ver o próximo aqui. Ah, esse aqui a gente já viu, é escola. Caraca, eu tô indo bem, hein? Eu acho que eu vou acertar isso aqui. Vamos ver. Isso aqui é prisão. Pelo amor de Deus, isso aqui for uma escola. Isso aqui é uma prisão. Ok, é uma prisão nos Estados Unidos. Essa casa, esse negócio aqui onde fica o sniper ali, né? Só de olho pros caras que estão fugindo. Isso aqui é muito prisão nos Estados Unidos, pelo menos em filme e tudo mais. Isso aqui é a prisão de Utah nos Estados Unidos. Tá bom, um próximo. Ixi, Maria, isso aqui parece escola, hein? Isso aqui parece escola, coisa de dança, coisa de entregar flor. Parece que o cara tá com uma flor na mão aqui, eu não sei. Mas eu vou chutar escola. Será que eu tô errado? Eu não sei. Eu perdi o meu streak, acertei metade só. Ah, mano, como que aquilo é uma prisão, velho? Acho que é uma prisão juvenil. E sim, talvez eles estejam sendo reeducados à sociedade de uma forma de com danças e flores e tal, alguma coisa assim. O que é muito faz muito mais sentido. Caraca, será mesmo que eu não vou conseguir? Isso aqui é prisão. Estão fazendo trabalho... trabalho de manual, né? Beleza, isso aqui também fica em Cuiabá, no Brasil. Cara, tem várias coisas no Brasil. Eu não sei o que é isso, mas essa comida aqui... Escola? Não! Meu Deus, cara, não é possível. Não é possível, não dá pra descobrir. Eu não vou conseguir chegar em 20, não é possível. A não ser que repita várias vezes. Por exemplo, escola. Boa. Qual é esse aqui? Isso aqui é prisão. Maravilha, próximo. Isso aqui a gente viu que é prisão. Perfeito. Esse aqui é escola. Acertei. Esse aqui é prisão. Olha lá, tá vindo só os repetidos. Vai ter que vir repetido. Esse aqui eu falei que era prisão, né? Prisão. Beleza. Esse aqui... Ai, pera. Esse aqui é o dos celulares da prisão. Boa, celulares da prisão. Prisão também. Ah, agora eu tô indo que... Eita, nós. Eu acho que isso é escola, mano. Eu acho que isso é escola. Se for prisão, é uma prisão boa essa aqui. Mas eu acho que é escola. Não, velho. Ou, como assim, velho? Você viu os caras rindo ali, tudo? Todo mundo se divertindo? Bom, tá vendo a mente? Tá vendo a mente da gente? A gente é pré-determinado a pensar que uma prisão tem que ser um lugar triste, depressivo, onde a gente maltrata as pessoas pra que elas aprendam alguma coisa. E não precisa, né? Talvez eu mesmo tenha os meus preconceitos dentro de mim. Posso estar pensando nisso. Ah, meu... Não. Pera aí, eu vou tentar mais uma vez aqui. Pera aí, ó. Vamos lá. Isso aqui era uma prisão. Eu quero... Isso aqui é uma prisão. Esse aqui é uma escola. Esse aqui... esse nunca veio. Eita, nós. Isso aqui é prisão ou escola? Eu acho que é escola, hein? Ou é uma prisão? Ah, eu não sei. Mas parece escola. Se eu fosse chutar, escola. Ah, mano, é uma prisão, velho! Não! Meu Deus do céu, eu não vou conseguir nunca fazer 20 nisso aqui. Isso aqui que eu falei é prisão, né? O cara comendo aquela coisa zoada. Vamos tentar mais uma vez aqui. Prisão. Prisão. Eu tenho que decorar mesmo, não tem jeito. Vou ter que decorar os bagulhos. Prisão. Escola. Isso aqui eu falei prisão, né? Prisão nos Estados Unidos, é. Esse aqui é escola. Boa. Lá na Coreia do Sul. Esse aqui eu falei que é escola, mas é prisão. Na Austrália, ó. Fremantle Prison. Esse aqui... eu não lembro. É escola. Escola da República Dominicana, é isso. Esse aqui é prisão. Boa, eu passei do 10, hein? Prisão. Eu acho que eu peguei todos já. Prisão. Boa. Escola. Vamos lá. Eita, esse aqui era o quê? Essa vida, eu não lembro desse aqui, hein? Eu não lembro. Eu já vi esse aqui? Eu não lembro. Mas pelo que eu tô olhando assim, todo mundo de uniforme, então eu vou chutar prisão. Não! Puta vida! 13!
13. Ok, eu não consigo, eu não consigo. A não ser que venham todos repetidos, eu não consigo. É isso. Eu acho que tem umas... Eu acho que tem 20 figuras e elas vêm em forma aleatória. Então, a gente já viu várias. Eu acho que a gente consegue por causa que a gente sabe o que é, tá ligado? E não porque a gente... Ó, isso aqui era... isso aqui é escola, eu falei, né? Não. Era prisão. Eu não lembro o que eu escolhi, cara. Eu sou muito burro. É, escola. Era escola. Olha, o César... Eu já tinha falado, velho. Era o César de Amazonas. Eu esqueci. Desculpa aí, galera do Amazonas. Eu tinha esquecido. Vocês devem ter ficado malucos. Esse aqui é escola, certo? Boa. Esse aqui é escola. Ótimo. Esse aqui é prisão. Beleza? Esse aqui é prisão. Acho que eu vou conseguir tudo. Ah, mano, eu vou ser muito, muito preconceituoso agora. Mas é porque tá todo mundo com a mesma roupa e o cara tem tatuagem no braço. Eu não sei, eu chutaria prisão. Yes! Prisão em Pimenta da Veiga, no Brasil. Tá bom. Esse aqui é a prisão, né, que a gente viu. Cara, eu acho que eu vou conseguir, hein? Agora é escola. Olha aí, tô no 17 já. Esse aqui é prisão. Esse aqui é prisão. Olha aí, esse aqui é prisão, olha o último. Esse aqui era o quê? Putz, eu não lembro. Eu falei que era escola, né? Eu acho que é prisão. Yes, completei tudo! Consegui os 20. Aê, muito bem! Ai, muito bom, muito bom. Cara, esse é um dos quiz, tá? Depois que eu fui ver, tem um quiz mesmo disso, vários diferentes. Esse é um deles que a gente viu aqui, aonde você escolhe se é prisão ou escola. E aí, o que você acha? Você acha que a sua escola é prisão? Ou a sua prisão? Tem alguém na prisão? Se tiver alguém na prisão vendo esse vídeo, por favor, comenta aqui embaixo. Caraca, maluco, que da hora se tiver alguém com o celular escondido vendo assim embaixo da coberta o meu vídeo. Eu ficaria extremamente feliz, não sei porquê. Ai, meu Deus do céu. Aguenta aí, camarada, tá tudo certo. Aguenta aí na prisão, você tá aí vendo. A chance é mínima, né? Mas tudo bem. Mas eu tenho certeza que tem alguém na escola vendo isso aqui. Tenho certeza. Tem alguém que tá vendo na escola isso aqui. Ai, ai, muito bom, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Diferente, tá bom? Não trouxe um game em si, mais um jogo de browser e tal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembra de se inscrever aqui no canal. E como sempre, nós nos vemos num próximo vídeo. Tchau!